ever do, my boo? Stay at home and dream of you, it's true. I want to know what's on your mind. I know she let you go, but I won't let you go, no. Baby, vamos nessa. Vânia, vamos nessa. Ok, vamos nessa. Linda você, com sua voz, com sua presença, com sua potência musical. Obrigada. E que tem feito essa aproximação aí entre a musicalidade da Nigéria e a nossa musicalidade baiana. O que é que te fez escolher essa terra como segunda casa, Ok? Ah, na verdade, também a terra que me escolheu, desde minha primeira vez em Brasil, Bahia, em 2013, quando eu consegui uma bolsa artística, eu fiquei muito apaixonada, porque quando eu cheguei, por causa da história, cultura, tem muitas coisas semelhantes, muitas coisas parecidas, até o povo, até as cores, cultura do candomblé, tudo isso. Então, musicalmente, não tem como não ter essas semelhanças também, porque é a mesma vibe. People wonder what I do, why I'm so crazy about you, why I act like you're the only one with a wonder sorcery. Eu sempre tinha minhas artistas favoritas, pessoas que me influenciam, mas quando eu cheguei aqui em Brasil, me deu outro ponto da vista, e agora eu acho que eu tô mais rica musicalmente, porque quando eu cheguei aqui, descobri Gilberto Gil, Elza Soares, eu gosto muito do trabalho das bandas aqui em Bahia. Primeira vez em Salvador foi com a banda do Ifá. Como a gente encontrou e estava trabalhando com suas composições e dois do meu, e nessa disco que a gente fez junto, a gente ensaiou várias vezes e decidiu, antes de eu partir, naquela primeira vez em Brasil, para a gente montar um show. E foi feito em Rio Vermelho. Choveu bastante aquele dia, eu não vou esquecer. E tinha algumas pessoas, não muitas pessoas, mas foi muito lindo. Bom, Xumaré é um disco que vem aí com 8 canções autorais. E que você se lança também como compositora. Como é seu processo criativo, assim? Você para e diz, agora eu vou compor? Ou é num caminho, num ônibus, em uma situação de conversa, numa mesa de bar? Esse. Sim, eu não paro de compor. Eu não, assim não, nunca funciona para mim. O que eu faço, às vezes, é para estudar. E às vezes, quando eu estudo em casa, sempre abre um ritmo e depois vem melodia e depois vem letras. O Xumaré tem um pouco de tudo. Eu espero que todo mundo vai conseguir tirar uma coisa que ele pode relatar com umas coisas. O Xumaré tem soul, afrobeat, funk, jazz, raga, reggae. Então é uma mistura. Especialmente com influências baianas. Tem tudo, triângulos, a percussão do Salvador, então. You love me the way I am, old you. Leave me for someone new. Do you like?